Hoje eu vou te ensinar a fazer essa torta de sardinha que se você aprender, você não vai querer parar de fazer mais. Já se liga aqui pra você aprender. Ó, em uma frigideira ou em uma panela, você vai colocar um pouquinho de óleo. Coloca um pouquinho de alho pra dourar e logo em seguida eu acrescento 2 latinhas de sardinha. Coloco o milho, coloco o molho de tomate, acrescento páprica defumada, um pouquinho de cheiro verde. Vai colocando aí, cacete, o que vocês gostam. Acrescento um pouquinho de água e depois eu não fico misturando e deixo 5 minutinhos. E tá pronto o nosso recheio. Agora vamos pra massa, que é a coisa mais fácil. Pra bater, a gente vai colocar 3 ovos, 1 xícara de leite, 1 xícara de óleo e 2 xícaras de farinha de trigo. E pra finalizar, uma pitada de sal. Agora a gente vai levar isso pra bater muito bem. Se fique difícil pra misturar, utilize uma colher e vai deixando bater. Depois que bateu, a gente acrescenta uma tampinha cheia de fermento. É só uma batidinha de leve e já vem aqui, ó, com a forma untada de margarina e farinha de trigo. Coloca um pouquinho da massa no fundo, dá uma espalhadinha. Agora a gente vai vir acrescentando o recheio que a gente fez no início do vídeo. Gente, ó, como esse recheio tava lindão, nem parece que é de sardinha. E sinto lhe dizer que hoje acaba o preconceito com a sardinha, tá? Depois do recheio, a gente acrescenta mais massa por cima, espalha bem pra não deixar o recheio aparecendo, finalizo com orégano. Você pode finalizar com queijo parmesão, leva no forno aquecido a 180 graus durante 30 minutos. E tá aí nossa torta de sardinha. Ah, não, cara, vai dizer que você vai continuar com preconceito com a sardinha. Cacete, isso aí tá muito bom. Agora eu já digo a vocês, façam aí na casa de vocês e depois me diz como é que ficou. E aí, tu aceitaria um pedacinho?